Aqui Paulo Baier domina. Lá vem Atlético. Paulo Baier, a chance é boa. Faz o toque. O Alisson. Gol! É do Atlético! O Alisson! Ele marca e tira a camisa na comemoração. Vai receber o cartão. O Alisson levanta a torcida na Arena da Baixada. 1 para o Atlético, 0 para o Botafogo. Raul Plasman. É, foi uma bola muito bem colocada, você viu ali. O Paulo, né, com precisão, quer dizer, levanta a cabeça, procura e acha o Alisson, faz o gol. E aí acredita que já se livrou do rebaixamento e tira a camisa, comemorando. Tem muito jogo ainda pela frente, mas foi uma belíssima jogada, muito bem organizada, né? Paulo Baier, o autor intelectual aí. O Alisson tira a camisa, comemora, cartão amarelo para ele. E o torcedor finalmente sorri na arena. Tenta ser jogando o Botafogo, mais uma vez não consegue. Como o Raul chamou a atenção, esse é Paulo Baier. Boa bola na direita, vem Atlético, tem cruzamento na segunda trave. O Alisson de cabeça para o meio. Paulo Baier! Gol! É do Atlético! Paulo Baier de cabeça. Paulo Baier faz o segundo do time de Curitiba. Neto comemora muito. 2 para o Atlético, 0 para o Botafogo. Raul Plasman. Espetacular. Você vê o posicionamento dele. Ele vai buscar lá atrás a bola no golpe de cabeça. Repare. Ele quase não tinha uma posição adequada para fazer o cabeceio. Ele sai para buscar uma bola quase que perdida, né? E consegue o cabeceio com uma velocidade que pudesse vencer o goleiro. Quer dizer, uma bola muito bem colocada, né? Impressionante isso aí. Golaço, sem dúvida alguma. E a gente dizia, o Botafogo até que está muito bem posicionado em campo, muito bem distribuído. A gente vê aqui de cima, a visão é privilegiada, mas individualmente não produz absolutamente nada.